segunda-feira, 11h20. 11h20. Participa com a gente. Manda vídeo, vídeo de chuva. Erli, eu tenho um vídeo aqui da minha rua. Tá intransitável. Manda pra gente aqui. 988-323311. Bota seu vídeo ali na tela. Manda seu vídeo. Deixa eu trazer ela, que traz sempre notícia boa, notícia que interessa ao nosso povo. 85 vagas de trabalho estão disponíveis. Bateu o sol, não foi? É porque quando a Anne chega, aí o sol bate, ilumina, né? Né, Anne? Fala, mulher! Eu sou o sol na vida de todos vocês desse programa. Bom dia! Ô, Anne, como dizia... Bom dia, estou chegando com boa notícia nessa segunda-feira. Gente, segunda-feira, força, fé e coragem para você que está aí querendo encontrar um emprego. Tem muita gente na batalha, né, Erli? Todos os dias a gente recebe um monte de mensagem, seja no nosso WhatsApp, até mesmo no nosso perfil das redes sociais, nosso perfil particular. Muita gente pedindo ajuda de emprego. Então, vamos lá. Vou aqui dar essa força para você, tá? 85 vagas no Cine de João Pessoa para começar essa segunda-feira. Tem oportunidades aí em várias áreas, desde você que tem o ensino fundamental, né, ou ensino médio incompleto, até para quem também tem curso superior, tem disponibilidade lá. Vou destacar aqui algumas vagas, tá? Maior número de vagas é para vendedor, tem 12 oportunidades. Também tem várias vagas, ó, para instalador de som e acessórios de veículos. Olha que legal, são 8 vagas só para essa função. Também tem vaga para auxiliar de cozinha, vaga para ajudante de carga e descarga e também 3 vagas para costureira, ou seja, tem várias áreas. Algumas delas exigem a experiência comprovada em carteira, outras nem isso. Então não deixa para depois não, o Cine não fecha para almoço, funciona até 5 horas da tarde. Pega o ônibus, vai ali, ó, no sentido do terminal de integração, desce lá no Cine, não esquece de levar todos os seus documentos pessoais, até o comprovante de residência atualizado, tá? RG, CPF, currículo, algum curso que você fez, carteira de trabalho, tá? E o seu comprovante de residência. O Cine de João Pessoa, na Cardoso Vieira, na descida para o terminal de integração, até 5 horas da tarde, 85 vagas. E acredita, tá? Acredita que é o primeiro passo para você conseguir o seu emprego de volta essa semana, já a partir de agora. Se Deus quiser, combinado? Pronto, já dei minha dica, agora é com vocês. E com você, Erli. Vai. Obrigado, Anne. Olha aí, ela que ilumina as nossas manhãs, finalzinhos de manhãs. Faz a pose. Faz a pose, Anne. Faz as poses. As poses, Ana. Aí, as poses. Aí, Anne Gomes. Ela que fala pouco, mas fala muito. Diz o que quer, que o povo precisa ouvir. É emprego. Tá nessa segunda-feira. Você precisa de emprego, procura o Cine. Se não encontrar no Cine, se encontrar de alguma forma essa semana, segura o bichinho, porque emprego tá difícil, viu? Você tem seu emprego, segura o bichinho, porque o negócio tá complicado. Ó, uma telespectadora nossa, eu mandei agora há pouco aqui, eu disse, ó, manda vídeo pra gente, manda vídeo pra gente aqui, pelo 988-323311. Uma telespectadora enviou alguns vídeos, alguns telespectadores mostrando situação da rua. Por exemplo, na rua LN Travassos, no bairro Padre Zé, a chuva alagou. Coloca aí, ó. Alagou uma parte da comunidade lá. Tem aí, Gigi, bota lá. Vai, play. Olha aqui, ó. Como é que tá aqui, ó? Esse bequinho aqui, ó. Todo ano esse sofrimento da gente aqui, ó. Cadê o vereador do bairro que não faz nada por ninguém aqui? Olha, lá é um homem ali passando dentro da água ali, cheio de água. E ninguém faz nada pela gente aqui, ó. Todo ano esse sofrimento. Quem puder ajeitar suas casas, gente. Quem não puder, vai sofrer, vai morrer dentro da água. Olha, gente, aqui um pouquinho de chuva de nada aconteceu isso aqui, ó. Olha o que a gente passa aqui nesse sofrimento aqui quando começa a chover. E só porque não começou nem o inverno ainda. E quando começar o inverno, a gente vai ter que arrumar uma draga. A gente tá precisando de uma draga aqui pra ajeitar esse coisa aqui no Padre Zé, olha. Aqui, nossa,
Tem a ponte pra passar pra Mandacaru, aqui onde a gente mora, aqui na rua, tem um travaço aqui, ó. Todo ano é esse sofrimento da gente aqui, entra água na casa da gente. Só um pouquinho de chuva que deu, já aconteceu isso, ó. Já tem água, já tem casa entrando água já. Faça alguma coisa pela gente aqui, que se quando começar o inverno, vai terminar morrer gente lá, dentro da água aqui. Cachorro latindo, o galo cantando lá, e a mulher dizendo, cadê o vereador daqui? Se preocupe não, minha senhora, quando passar o mês de São João, que vai ter de olha, de político, vai ser mais ou menos assim, Marinho. Pega aí, Marinho, como é que vai ser a campanha desse ano aí, ó. Vai começar a temporada de Graça aos Pobres 2020. Pega o pobre, beija o pobre, abraça o pobre, tira foto com o pobre, posta foto com o pobre no Instagram, Facebook e WhatsApp. Ai! Vai ser desse jeito, olha aí, ó. Vai começar. Quando chegar o mês de junho, vai começar a gente. Opa, minha senhora, tudo bom? Quanto tempo? Tava com saudade. Ó, tava com saudade. Quero saber por que não passa numa hora dessa aí. Aí ela disse, cadê o vereador do bairro? Quem foi o mais votado lá no bairro, hein? Olha aí, ó. Cadê o vereador do seu bairro? Eu pergunto a você, eu trago esse caso aqui como utilidade. Quem é o vereador que foi votado na sua comunidade aí? Na sua rua, no seu bairro? Logo não sei não, seu Zé. Aí nunca mais passou. Aí quando chegar agora, quando chegar mais ou menos no mês de junho, aí vai aparecer lá com um milhozinho verde pra comer com você. Aí, hein? Vereador, não vão aparecer agora um bocado aí. Eu tô falando desses aqui de João Pessoa, mas eu me estendo até você na sua cidade. Cadê o vereador da sua rua, da sua praça, da sua comunidade, seu líder comunitário que você votou na campanha passada? Estão fazendo o quê? Hein? Eles vão esse ano, vão bater na sua porta, aí vão dizer, oi, vem cá, vamos conversar. Esse ano vai ser diferente. Cadê Juninho? Vai lembrar até o nome dos meninos de casa, né? Daqui a pouco, isso é uma vergonha, né? Bahia que tá... Fala-me, Jesus. Deixa eu fazer uma pergunta aqui pra linkar com esse assunto aí, pra ir até o Instagram agora. Tira eu aí, bota a foto do Instagram agora. Bota a foto do Instagram. O vereador da sua cidade merece o seu voto? Diz aí, sim ou não? Você vota no vereador da sua cidade de novo? Você acha que os vereadores da sua cidade merecem mais 4 anos de mandato? Eu mesmo não. Volta pra mim aqui, ó. Sabe o que é que eu identifico? Sabe eu fechar nisso aí? Enquanto o povo dizendo, cadê o vereador? O vereador é eleito pra buscar as necessidades e desejos do povo, tá? Aí eu lhe pergunto, é uma vergonha, né? Eu conheço político aqui na Paraíba não, no Brasil inteiro, que é político por como é que se diz? É profissão. Política virou profissão pra alguns. É o cara que é prefeito, aí bota o filho, aí o filho bota a mulher, bota a nora. Isso é uma vergonha, rapaz. Deixa eu dar um recado aqui rapidinho. Deixa eu falar pra você, ó. Quando eu falo da Uri Autopeças, você sabe que nos últimos dias, ó, é tão barato as coisas na Uri, que eu já falei, ó, da parte elétrica. Lembra que eu já falei? A parte elétrica, já falei de acessórios, para-choque, já falei também da parte de freio, não é? Toda semana, todos os dias tem promoção diferenciada pra você lá. E eu trago hoje aqui pra parte do escapamento. Ó, seu carro nacional ou importado, seja lá qual for o escapamento que você tem aí, que você precisa aí, você encontra na Uri. Na Uri Autopeças, ó, toda a linha de escapamento com 15% para pagamento à vista ou 10% em todos os cartões, tá? Não esqueça, Arli, na Uri, ó, você compra a parte do escapamento que você tá precisando e a parte para colocar no local é por conta da Uri, tá? A mão de obra é por conta da Uri. Comprou, ó, toda a linha, por exemplo, de escapamento. Ah, eu tô precisando. Meu amigo, você tá com escapamento furado. Tá fazendo uma zoada da... E o fumacê? Me procure, passe logo na Uri. Você parcela em todos os cartões, tem desconto diferenciado. Mas, Erli, eu quero saber o preço do meu escapamento agora, com desconto, que é o mais barato da capital. Eu te garanto que é o mais barato da capital. Faz o seguinte, vamos fazer o seguinte. A Uri Autopeças está na principal dos bancários, certo? Principal dos bancários, você vai encontrar a Uri Autopeças, tá? É fácil, facinho de chegar lá. Agora, entre em contato com a Uri. Você tá aí agora? Vai no WhatsApp da Uri, tá? 98803-3255. Vou repetir. 98803-3255. Tô falando, anota o WhatsApp aí. Seção de escapamentos na Uri.
Comprou na Uri, bota no lugar sem pagar nada. Olha aí, compra na Uri e a mão de obra é por conta da Uri. 98803-3255 e ainda 3255-7000. Tá precisando de um escapamento? Aí, procure logo a nossa Auri. Vai lá, meu filho. Não faça isso. Toda linha de escapamento. É assim, ó, é tão ligeiro na Auri. Você manda uma mensagem, 98803-3255. Você manda a mensagem, aí automaticamente o escapamento vai pra sua casa. Não é? É só pedir na Auri. Fiquei pra ela aqui. Tô vendo aqui os comentários. Diga. No Instagram. Bota pra lascar. Pessoal amou sua foto. Gostou? Adorou sua foto, fazendo um biquinho. Né? Tão comparando o seu biquinho com várias coisas aqui, mas eu não vou entrar em detalhes. Ai, adoro. Ó, deixa eu mandar beijo. Ai, o biquinho dele, ó, é coisa fofa, é. Tá comparando esse biquinho com um beijinho. Aí, coisa linda. É. Ó, um beijão pra Sueni Costa, lá de Mangabeira. E diz que tá ligado aqui no Povo na TV, viu, Erli? Deixa eu mandar um abraço pro Cristiano e meu amigo Danilo. Alô, Cristiano, Danilo. Ó, Rose Gleitson disse, Erli, meu sonho é ter uma moto Neo dessa pra trabalhar. Ixi, é só ir na Jampa Moto. Vai lá, né? Você vai na Jampa Moto. É? O Wesley Pereira disse, Erli, Deus ilumine você e sua família. Obrigado, Erli. Muito sucesso pra vocês. Ó, pega nesse gancho do gás aí, hein? Deixa eu fazer outra pergunta. Então, olha, perguntar não dói. Oh, eu gosto de perguntar. Certo, o que foi? Bota a foto do gás lá. Vai, Brunão, aí. Essa foto do gás do Instagram. Cadê a foto lá do Instagram? Aí. E aí, o que foi? O vereador da sua cidade dá o gás por você. Eita. A pergunta é essa, oi, simples. Deixa os vereadores. Eu não gosto. Oi, Lide. O vereador da sua cidade, ele dá o gás por você. A pergunta que eu faço. Boa. Ó, Rose Gleitson disse o seguinte. Erli, me ajuda. Eu sou Rose Gleitson Ramos e preciso de um emprego pra comprar o meu gás. Um emprego pra comprar o gás. É. Pô, e ele telefone deixou o telefone dele também aqui, viu? 8827-7301, viu, Erli? Rose Gleitson. Rose Gleitson. Quer um emprego. Mas entre em contato com a gente, Rose Gleitson. Ah. Pra dizer o que é que ele faz, né? Porque às vezes é fácil, né? O que é que ele faz? Não, Erli, eu trabalho de, posso atribuir de, sei lá, minha função é essa, sou motorista, o que danado ele é, tá entendendo? Entendi. Rose Gleitson, entre em contato com a gente, manda um zap pra gente, 988-3233-11. Boa, um beijão 9... aí, Erivaldo Cunha, né? Vereador chega pedindo voto na minha casa, eu boto pra correr no pau. Eita, rapaz, aqui, olha. É bem assim, olha, viu? Vai ter vereador que vai chegar lá, aí vai acontecer o quê, Marinho? Temporada de Casos Pobres 2020! Pega o pobre, beija o pobre, abraça o pobre, tira foto do pobre, posta foto com o pobre no Instagram, Facebook e o WhatsApp. Não é. Tem vereador na Paraíba que quando chega na campanha troca o carro. É desse jeito. Um mais popularzinho, não é? Deixa eu mostrar vídeo de chuva. Chuva da nossa Paraíba, final de semana com muita chuva na Paraíba. O telespectador registrou um momento em que o açude Tubarão fica lá na cidade de Patos. Ele sangra, o açude Tubarão, ele sangrando, ele vai pra dentro do açude do Jatobá, olha. Eita, rapaz, olha aí, ó, quem pode mais que Deus? Ninguém, meu amigo. Um dia desse, o açude do Tubarão aí, ó, tava só aquela laminha lá no meio. Só aquela laminha, Tubarão. O açude de Tubarão, rapaz, olha aí, ó, sangrando. Tubarão tá vazando e vai pra dentro do Jatobá. Eita aí, só imagem linda, né? Só pra quem conhece, na verdade, essa região aí, essa comunidade, na verdade, o sítio Tubarão aí, muita família, muita comunidade que depende disso aí, agricultura familiar. Olha como é linda aí. E essa água vai todinha pra dentro do Jatobá. Esse ano Jatobá sangra. Será? Tamo junto. Ó, uma moto foi roubada. Isso na madrugada de hoje. Uma moto foi roubada na madrugada de hoje por volta das 2 horas da manhã no bairro de Valentino de Figueiredo, próximo ao condomínio Parque Cowboy. Isso aqui em João Pessoa. Se você viu essa motocicleta aí, ó. Eita, rapaz. Entre em contato. 9863-8032. 9863-8032. Utilidade aí, ó. Olha aí, ó. Parece que a moto já tem parcela, né? Moto furtada. É uma moto... Ela não tem seguro. Olha aí o risco, aí o perigo. Olha aí, ó. Meu Jesus do céu. OGE 8364. OGE 8364. Entre em contato com esse número aí, tá?
Vou pro intervalo. Maga. Tudo bem com você? Beijo, pessoal do Marcos. Você foi pra onde esse final de Marcos semana? Marcos Moura. Ah, eu dei um giro, né? Foi? Dei uma volta com as amigas, dei uma paquerada. Encontrei dois crushs meus no mesmo lugar. Foi. Fiquei sem jeito, fiquei toda desnorteada. Acontece, Erli. Você encontrou dois crushs? Dois na mesma noite. Foi. Eles nem imaginavam, eu cheguei chegando. Quando eu disse, pronto, é hoje. Dos dois pegou pelo menos. Não, aí eu eu dei um truque e disse, vou aqui tomar uma água. Aí eu já, ó, já me saí. Eita, Magali, fecha as pernas, Maga. Vou pro intervalo rapidinho, depois do intervalo eu quero que você conheça. Nesse início de semana, segunda-feira, a gente tem a obrigação, eu tenho a obrigação na segunda-feira, de dizer pra você, meu irmão, levanta a cabeça das dificuldades, né? Da crise, tira o S da crise, vamos criar, por exemplo. Da adversidade, nunca perca a fé e a esperança. Você pode perder o emprego, você pode perder muita coisa na vida, mas não perca a esperança. Se você perder a esperança, você perde a vontade de brigar pela vida. Vou trazer a história de um atleta, né, que perdeu uma perna por conta de um acidente e se tornou, na modalidade dela no esporte, a principal do Brasil. Te trago já essa história, viu?